Oi pessoal, quem fala aqui é a Mary Jane, psicóloga, e quero dizer para vocês que eu moro aqui na Lindóia, Itacoatiara. Desculpa aí o cabelo, ainda não fui no salão, mas eu tô aqui para mostrar para vocês essa festa de hoje, que é a festa da fogueira na Vila de Lindóia. Então os preparativos estão acontecendo e meia-noite eles vão tocar fogo na fogueira de 20 metros de altura. É forte o negócio, né? Estão agora nesse momento lá em cima da fogueira, ali naquele canto, 20 metros de altura. Tem dois homens lá em cima. Então deixa eu mostrar para vocês. Aqui vai ter o som, fazendo aqui um panorama de 360 graus. Meu carro, meus parentes chegaram agora de Manaus. Então é isso, pessoal. Quero que vocês vejam a fogueira bem alta, uma grande fogueira. Um abraço.